encontrou, tava passando bem. Eu espero. Isso. Não, deixa outro dia. Eu sou aposentado e você tá de férias. Aí para ali, senta, é bom que eu descanso 15 minutos. Pode fazer um vídeo se quiser. Eu vi um vídeo curto? Ah, pois é. A pessoa ficou bugada, não, isso é montagem, pessoal de outros estados, né? Fiquei meio estranho. O avião assim passando no viaduto. É, mas não tá com o viaduto ali, pouco. É. Se quiser parar ali, bora. Eu não dá pra chegar, eu pode tirar uma, se chegar duas, tem nada não. Eu vou fazer não sei cair hoje. Uhum. Agora a gente tá quase 30, cara. Se quiser parar aqui no vídeo ou lá na parte de cima? É, na parte de cima tem a sombra, né? Aqui a vista não é mais aqui, não? Ah, então. Eu vou parar aqui. Hã? Tá bom daqui. Não, tá bom. A gente espera. E depois você manda um pedaço desse vídeo. Eu mando. Não, os que eu fizer eu vou mandar pra você. Eu sou muito de boa. Aeroporto. Subidinho aqui.
pesada. Carreia. Um pedal desse sozinho, vai comigo que eu te falo aqui agora. Um pedal desse sozinho é ruim. Deixa ela com dois, três, aí é top. Deixa eu furar o pneu. Remendado, lanche feito, agora se embora. Ficou bem que não conseguiu acertar. Não, tranquilo. Ele dá de moto. Tranquilo. Calma aí. Pode ser que tá na tela desse dia ali. Descer por ali. Bora! Para todos, ó. Comprar uma motona ali, ó. Sendo aqui da loja da BMW. BMW 1250 motona ali. Simbora. Falou. Valeu. Qualquer coisa me manda um WhatsApp. What's
Deixa eu ver o extrato. A gente vai pra onde? Terceira ponte? Dá tempo que ir embora. Você que sabe, você que manda. Então vamos, terceira ponte. Esqueci de travar a Strava lá, ficou registrando a caminhada. Pronto, o tava parado. Eu não parei pra olhar. Tá.
tenho muito medo de altura, não tenho coragem por aqui, ó. Fui duas vezes cagando de medo, esse negócio é muito baixo. Obrigadão, hein? Foi muito gente boa. Vai ter muito bonito, tá? Tava ali entre os carros, só que é muito perigoso ali. Os carros tudo parados, aí você. Tendo que. Quase pegando o transor. Então vou dar uma cortada por aqui.
7 km da hora. Eu tô meio enferrujado, né? Cuidado aqui, né? Mas tá muito intenso. Tá muito terrível. Pedrinhas, cair.